A greve de ônibus prevista para segunda-feira foi suspensa, segundo a Prefeitura de Manaus. A decisão foi tomada no início da noite de ontem, durante uma reunião entre o prefeito, Arthur Virgílio Neto, e representantes do Sindicato das Empresas de Transporte de Manaus e do Sindicato dos Rodoviários. O encontro foi para buscar uma solução e um acordo entre as partes. Empresários e rodoviários voltam a se reunir na segunda-feira para uma nova rodada de negociações. Três homens foram presos com 50 quilos de drogas. Os entorpecentes estavam em um barco vindo de Tefé e tinham como destino a capital amazonense. O carregamento está avaliado em R$ 400 mil. A polícia chegou aos infratores por meio de denúncias anônimas e seguiu a embarcação onde eles levavam em malas 50 quilos de drogas, sendo 10 quilos de pasta base de cocaína e 40 quilos de maconha do tipo skunk. A embarcação saiu de Tefé, passou por Iranduba e Manacapuru, onde ocorreram as prisões em flagrante. As drogas seriam comercializadas em Manaus. Essa embarcação, a Dolores Pinheiro, ela estava vindo de Tefé e, de acordo com as informações, essas pessoas que estavam, né, com a droga fariam o transbordo desse entorpecente em Manacapuru. Então, desde Manacapuru, nós já montamos equipes em terra e também nas lanchas e nós estávamos fazendo acompanhamento dessa embarcação. Não houve em nenhum momento a aproximação de nenhuma lancha para poder fazer o transbordo dessa droga, da embarcação para a lancha. E quando foi em Iranduba, nós tomamos a embarcação, equipes que já estavam também no Iranduba já tomaram a embarcação e viemos até o porto de Manaus, onde foi feita essa revista minuciosa. Jonathan de Souza Fatim, de 22 anos, que já tinha passagem pela polícia, além de Rômulo Albuquerque Pereira, de 24 anos, e Jander de Castro de Souza, de 26 anos, iriam receber R$ 1.000 cada um pelo transporte das drogas, avaliadas em R$ 400 mil. Eles foram encaminhados à audiência de custódia e devem responder pelo crime de tráfico de drogas. As novas carteiras de habilitação já são emitidas desde o início do mês em todo o Brasil. Agora, elas vêm com um código de segurança. A meta é evitar falsificações e um golpe que tem se tornado muito comum. Tecnologia e segurança são as palavras-chave quando se fala das novas carteiras de habilitação. Agora, elas têm QR Code, que é um Código Nacional de Segurança que conecta imediatamente a CNH ao sistema do Registro Nacional de Condutores. O novo documento tem também marca d'água, mapas do Brasil e do estado de emissão, elementos gráficos que podem ser conferidos com luz ultravioleta e ainda impressões em alto relevo. Tudo isso para evitar falsificações. Com a nova Carteira Nacional de Habilitação, os agentes de trânsito, por exemplo, podem identificar rapidamente se o documento é verdadeiro. A meta é inibir fraudes e a ação de quadrilhas que roubam carteiras nacionais de habilitação, principalmente para fazer financiamentos de veículos. Ainda essa semana tivemos dois casos de pessoas conhecidas que perderam finalmente a habilitação, tinham feito já o boletim de ocorrência na polícia e foram surpreendidos dois meses depois, já com a cobrança da financeira de duas prestações atrasadas de um veículo que eles sequer haviam financiado. Em Manaus, 700 mil condutores são habilitados e todos os meses, cerca de 6 mil novas carteiras de habilitação são emitidas. Segundo o Detran Amazonas, aqui no estado já houve muitos casos de falsificações, o que não deve ocorrer daqui para frente com as novas habilitações. Por esse motivo, quem chega ao Detran para pegar as novas carteiras, aprova e até se surpreende. Código de segurança que para mim é novo, que eu não sabia, fiquei sabendo agora aqui, né? Então, estou feliz, estou alegre e sem preocupação de nada. Muito seguro, muito tranquilo, bom trabalho do Detran, da autoridade competente. Não é preciso ter pressa para trocar o documento. Para quem já possui CNH, o processo é feito na renovação. Até o ano de 2022, todas as CNHs do Brasil já terão o QR Code. Nos últimos 3 anos, o número de empresas no Amazonas que fecharam as portas cresceu quase 500%. E o motivo foi a crise econômica. Mas tem empresas que conseguem enfrentar essa situação com inovação e até investimentos.
Os dados foram divulgados pela Junta Comercial do Amazonas. Os gráficos mostram o comportamento de abertura e fechamento de empresas. No ano de 2014, 349 empresas foram abertas, destas 88 fecharam. Em 2015, o cenário econômico começou a mudar, foram 300 novas empresas e 357 empresas fechadas. No ano passado, o número negativo quase dobrou, 557 empresas abriram as portas e 416 fecharam. A gente associa muito isso ainda por conta da crise econômica, claro, as empresas que já estavam no mercado, mas em relação a outros tipos de empresa, tentaram empreender num segmento que era de seu desconhecimento ou que não estavam preparadas para empreender. Os empreendedores estão indo mesmo na contramão da crise econômica para tentar se manter no mercado. Esta clínica, por exemplo, existe há mais de 20 anos. Com a oscilação do mercado, a tentativa é inovar e oferecer serviços de qualidade para manter os clientes. O investimento foi em novos equipamentos para tratamentos capilar, facial e corporal. A tecnologia vai avançando, nós temos que sempre estar empreendendo, comprando novidades. Outro ramo que também tem crescido é o de sapatos, principalmente lojas segmentadas. Esta aqui é para mulheres. São modelos variados e de vários preços também. Segundo o gerente, o desafio de continuar no mercado é bom para o cliente, para os trabalhadores e também para os empresários. Em média, gerou 4 empregos diretamente, que vão ficar já empregados e temporariamente também, para dar um apoio durante 3-4 dias, tem mais 2 pessoas. Em tempos difíceis na economia, não é difícil encontrar empresas que tiveram que cortar os custos. E quem aproveitou a oportunidade foi Matheus. Ele montou a própria agência de marketing digital e hoje ele é responsável pelas propagandas de 10 empresas e tudo é feito pela internet. O marketing digital vem para integrar, na verdade, esse trabalho entre o offline, né, que é o que você falou, uma parte, e o online, que é com que eu trabalho, né, o digital. Há uma pesquisa do e-marketing aqui no Brasil que esse ano vai crescer cerca de 15% os investimentos em mídia no online, né? Então a gente vê um crescimento assim, muito grande no digital. E a gente sempre fala que não pode ser trabalhado só o digital. O digital veio, na verdade, para complementar o trabalho de publicidade dentro de uma empresa, né? Apesar das dificuldades, a palavra de ordem para essas empresas é lucrar o que pode para se manter de portas abertas. O Jornal em Tempo deste sábado termina mais cedo por conta do pronunciamento do presidente da República, Michel Temer. Outras notícias você acompanha no Boletim em Tempo às 5h15 da tarde. Tchau, até a próxima.